A gente começa esta edição do Brasil em Dia com a participação do presidente Lula na CELAC. Para os países latino-americanos e caribenhos, Lula pediu apoio para colocar fim à guerra na faixa de Gaza. E quem acompanhou o presidente Lula na cúpula foi a enviada especial do Canal Gov, a repórter Luana Karen. Vamos conferir na reportagem. Um dia após forças israelenses dispararem contra palestinos que aguardavam o recebimento de ajuda humanitária no norte da faixa de Gaza, o presidente Lula pediu a aprovação de uma declaração da comunidade de países latino-americanos e caribenhos pelo fim do genocídio em Gaza. Segundo a autoridade palestina, o ataque deixou pelo menos 100 mortos e mais de 750 feridos. A tragédia humanitária em Gaza requer de todos nós a capacidade de dizer um basta para a punição coletiva que o governo de Israel impõe ao povo palestino. As pessoas estão morrendo na fila para obter comida. A indiferença da comunidade internacional é chocante. Eu quero aproveitar a presença do nosso querido companheiro secretário-geral da ONU, meu companheiro Antônio Guterres, para propor uma moção da CELAC pelo fim imediato desse genocídio. O secretário-geral pode invocar o artigo 99 da Carta da ONU para levar à atenção do Conselho o tema que ameaça a paz e a segurança internacional. Faça um apelo ao governo japonês, que assuma a presidência do Conselho a partir de hoje, para que paute esse tema com toda urgência. O tema Gaza foi discutido também em uma reunião ampliada durante a cúpula. O presidente Lula pediu ainda a união da CELAC em torno dos interesses dos países latino-americanos e caribenhos. No mundo em que tantos conflitos vitimam milhares de inocentes, sobretudo mulheres e crianças, nossa região deve continuar a ser um exemplo de construção da paz. Para Lula, uma das prioridades da CELAC deve ser o combate à fome. Segundo a Comissão Econômica para a América Latina, dos 660 milhões de latino-americanos e caribenhos, 180 milhões de pessoas não possuem renda suficiente para suas necessidades básicas e 70 milhões ainda passam fome. Outra prioridade apontada por Lula para os 33 países que fazem parte da CELAC é a transição energética e o desenvolvimento sustentável. O desenvolvimento sustentável e a transição energética são uma urgência do nosso tempo e uma oportunidade para todos nós. Além das reuniões da 8ª cúpula da CELAC, o presidente Lula teve encontros reservados com chefes de Estado e de governo. Entre os resultados desses encontros está a assinatura de um acordo com Antigua e Barbuda para ampliar o fluxo de voos entre os dois países. A ideia é ampliar o número de turistas brasileiros no Caribe e, claro, aumentar o fluxo de turistas caribenhos no Brasil. Com o presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, foram tratados temas regionais, como o combate conjunto aos garimpeiros que ocupam ilegalmente áreas indígenas da etnia Yanomami nos dois países. Nicolás Maduro relatou melhorias na economia do país e informou o presidente Lula que a Venezuela passará por eleições no segundo semestre. Com o presidente da Bolívia, Luiz Arce, Lula discutiu investimento em gás, produção de fertilizantes e obras de infraestrutura para a integração entre os países. O presidente ainda se reuniu com o secretário-geral das Nações Unidas, Antônio Guterres.